Abibum. Да у него что-то там падало, летало. И смотри, мы знаешь, как познакомились, да, мы там как-то боялись, потом их лут не брали, потом их зарейдили, они к нам пришли жить. Познакомились, наша команда, ихняя команда. Да. Там воду надо воду. Надо воды, у меня уже минус нахера. Воды. Выпил там 10 до 5 до 6 глотов of old raid кого-то. Тайпан кого-то, сука, рейдит. Хаби. Ой. Они просто пишут, походу у кого-то увидели и просто пишут. I'm back. Okay. Let me see. Quantos pontos é que são para nascer no setor? Yeah, pontos? São dois pontos. Setor? Oh, top. Yeah. Estou a fazer para aqui uns. Take the car, take it from where it's respawned. Uh-huh. He will respawn in sector and after that we take him. Faz aí, vou-te comprar já aqui tabuleiros, que é para quando chegares aqui fazeres bué de pontos. Nasces diz que um gajo vai aí e é sempre a botar. Estou a fazer só pontos. Falta de volta. Building, build, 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 build. А, ну потому что у тебя имя Хабиб, все, значит тебя заберут. Да, да. Так всегда, знаешь, когда есть популярность, всегда лезут популярные люди. Ты популярный тут? Ну так потому что ты хорошо играешь. Ну правильно, это говорится о том, что хорошо играешь. Смотри, вот ты зайдешь в скам, New Edge, идешь в этот kill feed, ой, в kill ranking, и у тебя 188 человек набито. Что, это мало? Это много? Конечно, популярность. У меня всего только 50. Bum bum. Jesus, bum. Bum. Да, ну я сразу вижу врага и стреляю, я не смотрю на него. Ничего страшного.
então? Bro, do you make exclamation rate? What? Tony! Do you make exclamation rate? On the chat? Ну да. Sony, что он говорит? Я не понял, он на своем. Sony, Sony. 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 No. Do you make Sony? Do you make exclamation right? Bishop. Adrian, já estou em B1. Yep, ok, so let's pull, let's take Peggy in B1, like, come on. Yeah. Estou... Yet's him. Ah, ok, bro. Drive it, maybe you drive it, you don't... Okay. No, you vou tentar... Vou tentar ter as bombas de gasolina de B1. Okay, pula. Benzina. Gas station. Benzina, gas station. Gas station. No. Também é gas station. Gas station. Ok. Na бензоправке. Yes. Come, bro, no problem. Yeah. Let's go. Você está carregadinho de bases, OPEG. Meu Deus. Acredito bem, o Dante jogava aqui. Antes de ir para o Atlântico. Só que neste bocadinho nós estamos tem para aí 4 ou 5. É. Eu tenho base em... Pronto, na minha equipa. Temos base em C2. Já, eu sei. Nós ficamos com essa base, que o Gosto ainda estava no vosso clã. Mas a base estava abandonada, nós cuidamos da base. Mas ficaste com qual delas? Está à beira do lago. Em C2? Já que tinha paliçada ainda antiga e depois fizemos paliçada nova à volta dela. Ah, ok, ok. Mas também só jogámos um dia. Fizemos isso e passou. Sim. Aquilo tinha boas bases, nós tínhamos duas. Tínhamos a paliçada antiga. Tínhamos 3 ou 4 bases ali. Yeah. Não, mas nossas eram só duas. Tínhamos essa da paliçada antiga e tínhamos outra ao lado. E paliçada nova. É a da paliçada nova. Foi na altura da atualização. Pelo menos 3 bases tinhas ali. Duas eram nossas, depois tínhamos uma no monte de cima. Que era da. Estávamos sempre de snipe para esses gajos. Mas também não sei. A última vez que joguei aí tive a grande PVP em C2. Até bem eu. Veio aí o Ananuki e o caralho, bro. Esquece. Já estamos aqui, onde é que desce? Ok, estou na zombie curva. Zombie bomb. Na curva amarela, quem desce das bombas? Go, pula, go. Go, where, go? Go, se leva. Trava, go. Go. Quem desce as bombas em direção à cidade? Não. Na curvinha por baixo das bombas mesmo. Não estás a ver o carro aqui? Não, ainda estou longe. Estou a chegar agora à curva. Quem desce nas bombas? Estás a vir para a estrada? Estou no meio do mato. Ah. Chegar agora a uma curva. Já cheguei agora a uma curva. Vem para a estrada, caralho. Aí, a pick-up?
Não, estou para aí a 200 metros das bombas. Go back, pula, go back, gas T. Gas T. Gas T. Back, 200 meters. Yeah. From gas T. 200 metros od gas T. Até a pizza. Yes. Oh, it's me. Yeah. Estás no squad? Estás no squad tu? Give squad, pula, give squad, pula. Jajaja, может? Да. No, we have in the squad. I know. We don't. You don't need. I understand. Maybe, I don't know. No, я не могу его, потому что у него три. Все, ходи, пиши везде. Там бомба была. Кстати, Хабиб. А я не могу. Может, ты построил. Зайдут. А у них база. А ну, по-моему, он не сможет. Ну, и у меня тогда такое предчувствие. Ну, всегда. Ну, добиться надо цели по-любому. Пег, quando chegamos lá já tens lá tabuleiros, tábuas. Para fazer os pontos. Ok. Eu já tenho 158, tipo, a cortar a graveta e a meter nos espetos, opa, vamos ver se dá. Ultimamente tem andado bom, louco. Спрятать закоп, понял. Ну это да. Пула сакал, когда трава мал на миг. Сейчас более-менее не лагает сильно. О, я уже приехал. Para mim está fechado. O que é que está fechado? A palista. Ah, deve estar ali um store de caralho, não? Olha aqui. Estás aí, metem os blueprints das caixas. Ah, vai enchendo. Deixa-me gastar estes pontos primeiro. Senão dá web. É igual. Dá poucos pontos. Ah, como que dizes? Dá mais se tiver depois a zero. Ok. Esta, where is lockpick for Peggy? Habib. Habib, o Habib tem lockpick na mochila azul. Bug. Hahaha.
Qual é a casa? Prentes? É, qualquer uma. What the first house? Ai, maybe this one. Não, bro. Esta aqui, ó, pega, esta aqui. Esta aqui. This one I think in the better. Because they, this is a heaven chairs in the. Tens alguém aqui a fazer logo picks? Não vou pedir muito. Não vai me dar fatal erro. Tá tudo, eu faço. How many click you have? The craft pick? What? How many click you have in the craft lock pick? How much clicks? Yeah. Peggy. Coringa. Okay. I don't know. No, you don't know? Quantos cliques? Oh, fatal erro. It's craft lockpick. I make alt C. I make alt C to craft. Because I have 3 click and it's broken. Ah, I know okay, the I one guy is clicking 10 times, but it's still not tell me how it's doing. What, AP? Click 10 times? Yeah. Ah, that guy is a pro. Yeah. Before we play in the official server, it's locked on open 130 gold. It's nothing. With me, you open? You take almost open. 300. Open. Oh. Machine! Opa, I bought this loot, Nash. Вот и лут весь, смотрите, я же говорю. Ну, эти можно потом на базе мы откроем. Не, все сейчас. Окей, ну, проблем. Да, я 98. Все в машину закидываю. Лучше нам отсюда выйти, чтобы он... У него не лагал. Опять. Ешь. Эстас фей мем аклюз. Эстас аки физаш кому бы тринк, да? Está-me a dar lag. Nem dizias tu e tu assim para mim. Não vou fazer que senão não tenho que matar a ler. Está lá, a terceira foi logo, caralho. Yeah. Sim. Follow me, Javi. Follow me. Eu preciso logo pico. For there, Charles, you can open it. You don't have a lockpick? Yeah, I need it. Okay, I need it. Okay, go into the bunker. Give it. Дай ему надо эти отмычки. А ты что принес, все они закончились? Да. Тогда с базы, да, принесем? Не, да. Я на этот пошел. На завод туда, вот на это бункер сейчас принести ему, чтобы он покрафтил. This. У нас же есть, по-моему, Хабиб на базе много этих. Так это сейчас далеко ехать, сейчас быстро залутаем. You may have a lockpick, guys. What? Huh? So I can take lockpick. Someone of you have lockpicks? Yeah, I go into the bunker, I bring it. Okay. Because we don't have more.
Pode pegar uma arma? Pega aí. A ver se ninguém morreu para as minhas minas, estás a ver? No outro server. Ainda não fechei aquilo. Ah. Ah? Wait, bro, wait, I'm look. Kill. Nice, Habib, nice. Ah, to stream. Habib, look at this. Oh wait, sorry. Habib, 95. Onde é que há lockpicks para te fazer, caralho? Temos que ir buscar. Guys, we need a lockpick. Yeah, I give it in. I in the bunker, I take two. Oh. Wait a second, I give it more. Ah, foram ao bunker? Yeah, foram ao bunker buscar-me. Vou lá também. É tudo para mão e não joga para nada. Olha o bom mundo. Tu queres chegar à fábrica e looteamos aquilo. Não, a fábrica não. Tens muitos. Quantas chaves de fenda é que tens? Ok, opa, nunca. Ainda nem gastei uma. Ah? Só gastaste uma? Não, nenhuma. Ainda não. Gastei o quê? Tem para aí 30 tentativas. Quantas? 30, se tanto. 30 tentativas que ainda tens? Só? Não, só gastei 30. Ah. E há 30, tá? GG. Ani o Gil está a dar um chute, está a ir a virtude para estar no sabor. Tá? Oi, aqui não há. Não há mecas, pois. Ah, mecas, meu caralho, isso é sempre a dar. Era isso que eu estava a ver, já estava a estranhar. Também sou esperto. Vou buscar, mas não tenho onde guardar. Oi, isso era o que eu estava a ver. Oi, isto não, isto não carrega para mim, meu caralho. Have somebody. Esta casa está lá. Me and the. No, I find somebody drop the scrolls. Oh. The little one, yeah. Someone was. The scroll drive, the drop it. I understand. Someone was looting. Yeah, I find it. Yeah, olha, I mas... hear it. Quem é que esperou? Eu. I hear one. No. Tag a shoot. Tag it. Minus one. Oh, nice. Yeah. Do you know that guy? No, it's only one here. Maybe he's not alone, you know? I find a box. Yeah. Find a box. Somebody live here. Live? Lives? Lives. Yeah. Somebody lives in the bunker? What the fuck? It's online every time, come in and loot it. Uh-huh.
So maybe you will try to kill us, to come and kill us. You can help a small producer. I have 2 boxes of lockpick. You are pretty bougie. В Дискорде любой может же при... Да нет, там есть гостевая. Open door, me. Cuidado, Shelby, que o gajo vai tentar... Oh, Shelby, eu pego. O gajo vai tentar vir aqui. Tá tranquilo. Ele que venha. Me open. Chega agora uma porta. Oh, I'm dropping my FPS. GG. Okay, I have 6 safety pin. GG. Let's go. What a pack. Siga. Let's go to bases, guys. Yeah. I will just... this here. Adrian, tens... Tenho o quê? Tenho espaço? Tenho aqui cenas para tu apanhar. Aqui não, mano, não é aqui, é aqui na cena de... Não é aí também. É aqui nestas cenas de militares, pá. Onde é que era? Aqui, para aqui. Não é para aqui, é para o outro lado. Aqui. Aqui. Não é aqui? Olha aqui. Olha aqui a roupa, doutor. Aham. Bora. Me apanhei mais uma box. Só vamos, só vamos. Может быть эти сундуки железные на улицу? Вытащи на улицу. Можешь возле машины поставь, он откроет. Нет, просто знаешь, я из-за чего говорю, может быть там в домике лагает? Нет, в доме не должно лагать. О, oh, Quart kill. Or битвы, убля, тайпа. Deixa eu estar a pé, se quiseres eu faço o meu pico, se tu vais raidando. Ok, eu vou só atirá-los. Ok. Don't do the fast because it's a fatality rule.
Yeah. Vai lá, apanhas que já estão feitos o barreira. Preciso apanhar, não sei se consegues ver, mas... Queres a minha mochila? Não, está aqui. Ah, está aí a mochila do raio. Não vou para lá para não perder. O Habib está ali com um canhão, meu. Ah, fatal. One open. Não tem nada, está vazio. Praticamente só um capacete e uma merda qualquer. Like Vepson in front of everyone. Guys, take many screwdriver from this. Need to find it. Maybe it's still in the same house. Yeah. Oh, peg, that's the fight. This? Yeah. Okay. It's very good if you first open all houses, you take the log, the horse and you go to your base. Давай,
Raidada tenho coisa trancada, diz lá. Pergunta-lhes a eles que não querem que eu, tipo, que eu abra antes as portas e os armários. Yeah. E bro, eu, you don't want that Peggy open first the doors and the wardrobe? Porque tudo o que é baús eles conseguem meter dentro do carro e depois conseguem levar para a base. Because vai. You see the one, it's 132, this one. This one and this one, it's fat. You see? Uh-huh. They have many kilograms. It's many loot here. Okay. Yes. Charles, you see the kilograms? Yeah, yeah. Bro, I find a box full of guns and food. Food box? No, a box full of guns, ammo. Yeah? Where in the bunker. It? Yes. In the bunker? Yes, I will bring the box to you. What the fuck? Maybe it's some noobs coming and looting. You know, I have one box in the iron. And some noob come in and put their stuff. And every time I come in and take it low. Oh, nice. That's very nice. Сейчас он два там этих тяжелых этих откроет, я считаю. Да. Не, я просто потом говорю, здесь у них три кровати. Они думают, здесь это будет. Три кровати. Две кровати. I will change my MP5. No, I will not change my MP5. Why? Well, vocês estão a gozar comigo, pá. MP5 is very good now. No, yes, it is. IK, it's better in the. Yeah, but more faster. MP5, more faster. Ah. Yeah, but 9mm, it's low. 9mm AP. Yes, it's low. AP. Because it's low damage. In the head, you will see. In IK, you one bullet, you one die. Yeah. One dead. It's better I will change to AK. Look the box, Sonny, come. I look. I will only take AKM, that is full charged, and I put my gun. Take everything what you need, it's okay. I don't need nothing, bro. I have like almost 40,000. Coins. I have the 37k. 37,000. Yeah, I'm 40, almost 40k, I think. I don't know. I will. This is to repair my weapons. I will take. Look this. All magazines is charged and everything. What the hell? Yeah. It's good. Big discover here in Scum. А он нашел в бункере. В бункере нашел. Ну давай поедем, без проблем. Сейчас вот это я. Пол.
Aí pessoal, você está gostando da música? Да, да, я бросил поста. Заберите этот ящик, я вам положу. Скиньте машину туда. Ну мы сейчас закрытым пойдем в город. Там я просто ящик положил с оружкой, скините. There is a closet here. Closet. Ah, tá fedido este baú, já. O que é que tem? Não abre essa merda? Não. Bate-me em baixo e não. Parece falta um picadinho para o lado, o caralho. Bate totalmente em baixo, pá. Nota-se mesmo que era mais um bocadinho ao lado. Milhão. Faz aquele caminho que está a fazer da balsa. Vaza. Tira mais logo aqui. Mais logo aqui? E aí? Isso está a correr mal para o meu caralho agora, pô. Gás, não me tomar logo aqui. It's going to the base, nigga. We need to wait. Yeah, it's going to the B2. Просто отмычки еще на одном не закончились. Да. Уходи! Проблем? Where enemy? In your base or right base? Где вы его нашли? Убил. Один был только? Да, один был. А где он был? Oh, this is the guy. This is the guy we killed in the bunker. Ah, yeah? Mm-hmm. I don't... Because I crush it, I don't see the name. I see. He's not lucky. Yeah, he's not lucky. But he was with loot or not loot? Yeah, it's before he have a loot, of course. Yeah, before, but now. When pull a killing. You bought loot? No loot. No. Oh. No bombs. Nothing. It was nothing. Yeah, clear. Okay. Maybe it's running. Yeah, it's running to the bunker.
I think he has his base here. No, it's not a base. Maybe it's a new one. There is a little base here. Near the bunker. After the bunker on the left side on the wall. Yeah? Yep. Boom, boom, boom. Have I inside something? I don't see. The door is locked. One door locked. But almost the whole base is on 3 level metal. Level 3 it's hard. Almost half first level and the other half in third level. Did you take his loot when you kill him? Not all. I take only what I need. You know, I take an ammo and good weapons. I don't take shit. Of course. And I don't need the cloth. I understand. Да, я в комнату пускал там. Не было. Touching city. Ali. Она бунка. Restart. Okay guys, thank you. I'm off. I need to going to work. Good night everyone. Good night my friend. Good night. Pick up some bosses. Yeah,
que queres algumas? Achas? É só para saber, tipo, só para saber aqui alguém. Se alguém ia matar logo. Uhum. O que eu estava a dizer? Que eles não perceberam um caralho. É que, por exemplo, o que eu posso fazer para ser mais rápido é tipo abrir esta merda toda, as escadas e os armários, e deixar os baús. Ainda não fizeste isso? Ok, não tem lockpick, cara. Não tens lockpick? Yeah. Era o que eu estava a dizer, não tem lockpick e chave de fenda está acabada. Bro, where a lockpick? Lockpick for. Yes. And the screwdriver, too. Porque eu esta casa, tu estavas a tentar tirar o baú do. Tu viste o que é que estava escrito no baú? Viste o bag? Não. Tá. Batment. Hã? Batment. Ah, é. Yeah, portanto, isto é que deve ter a casa onde está o loot. Tipo de armas e equipamento e o caralho. Primeira casa que eu ia começar. Quatro, cinco caixas. Ok. Neste momento tenho. Só tenho 34 chaves de fendas aqui comigo. Estava a correr tão bem, não tinha sido nada, foda-se. É de zão de mijo. Hã? É de zão de mijo. É, pois é. Outra pick-up? Não, não outra pick-up. Eles trouxeram outro. Uma diferente? Yeah, outra preta. Eles tinham roubado duas pick-ups aí. Ok.
raiva da equipa dele. És tu. LOL. É o Sam. Ok. Já. Ok. Mas já sendo 29:40. Я думал, что вот да, вот он правильно сказал, как кривая кабель. Там эти две кровати стоят и эти железные сундуки. Oh, mal, isto está-me a contar da lag. Eu gostei disto. Lag, bro. Aqui é chato, cano. Olá, come. Yo! Take this, make bomb. And make bomb, pen. Ah, okay. Yeah, make bomb. Caído. Caído porque caiu. Vamos ver se o Torro está a jogar. Será que está a jogar o Torro? Onde é que está o Russo? Olha, o Russo está a jogar. Yeah, não está a jogar o. O Russo. Não está a jogar. Caralho.
Novo server no Game Botland USA. Pelas pibes. On open. Nice, Abid, nice. Estamos aqui num concurso, queres te juntar ou coisa? A ver quem é que apanha um fatal error mais rápido. Era engraçado apanhar isto todos ao mesmo tempo. Mas... já está, já não há mais caixa. Fatal error. Fatal error, bro. Que dará? Não sabia. Welcome to scam. Daddy, get my server, no luck. Little big lag. Little big lag. Bro, 40, 50 players no lag. 5-0 players, yeah. No lag. 6-0, 7-0 lag. Yeah. Lags, bro. Yeah, your mine kill you. 5-0 players, yeah. No lag. Nina, Nina, kill you. 6-0, 7-0 lag. Yeah. Mina, my Mina, kill me with lag. Yeah, your mine kill you. 5-0 players, no lag. Nina, Nina, kill you. 6-0, 7-0 lag. Yeah. No problem. Mina, my Mina, kill me with lag. Yeah, your mine kill you. 5-0 players, no lag. Mina,
Nina, a ver se não falta-me 5 likes. 0, 7, 0, 1, 5, 5, my Mina, kill me. Para botar por dentro. Tu não tens lag aqui? Nunca dito. Agora um bocado tive no bunker, meu. No bunker, não sei o que é que se passou. Estava a apanhar um lag do caralho agora. Não sei o que é que se passou no bunker, que... Levei aquele rollbackzinho de 500, né? Ah, finalmente entrei, joder. Open. Open. Oh, nice, nice, nice. Ah, vive, open. Nah. Yeah, bro. What the fuck, bro? Machine. Open, he open. Let's go. He open. Very good, very good. Nice, Habib. Nice. Abrir nada, meu. What the fuck? I don't open nothing, guys. I don't open nothing. What the fuck? Oi! Tu é o peito, quase, caralho. É fodido. É fodido mesmo, mano. Até que pariu.
Talvez o solo vá desde logo fico escrito, mas eu só tenho duas chaves de fenda. Mas isso abre, caralho, não vai treinar no standard da árvore. Ah, caralho! Ah, toma por tudo essa merda, foda-se, sabe tu. Fodido, pá. Pula, let's go, fatal errar, let's go. Fatal, fatal, let's go. A foder essa merda. Ok. Foda-se, não. Pega a fazer logo pico virado para o sol. É muito item aqui no chão, estás a ver? Não queres relogar? Ah, vou ter que sair e voltar a entrar. Tranca, está-me farta de bater em machina. Foda-se, a sério, pô. Ela me bateu 10 vezes em baixo e não abre. Foda-se. É por esta merda que eu não faço. Às vezes um curto tipo a raid, sabes? Ainda para mais agora com 5 trancas. Entendo. Entendo, sim. Acho que é isso inteligente, mano. Quero aqui uma mina e tal, para a escada. Olha, maluco.
Isto é para o mesmo pobrezinho, malu. Isto é mesmo, está a ver? Deitar aqui uma panela, o que é que se faz com isto? Deita-se um bocado de gasolina na panela, sente-se que aqui, mete-se isto aqui a fritar a madeira, come-se. Pode ser. Isto aqui está louco. Não havia aqui chave de fenda. Eu vou tentar abrir aquela merda. Está bem, ficaste-se. Mano, nada. Posta, coloca. Você deixa a fenda? Oh, Habib, you have screwdriver? Não, não, não. Não? One screwdriver, please. Tinhas na caixa que ele abriu? Tinha, mas... Poxa, expliquei. Tá furto. Não, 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 não. Destrói? Olha-me este gajo a fazer logo pica aqui olhar para o sol. Olha. Tá, vai buscar. Open. Nice. Ah, colhudo. Oh, ammo. Na-na-na. Eu vou abrir. Vou só abrir portas. One grenade. Yeah, abre portas. This is this to you. Desde já eles. Builder 7, BCU. Desde já eles que eu vou só abrir portas para os baús que devem cabram na base. Ok. Pula, go base. This is shit. Aí que existe um patrão aí, tá bom? Lá de mais, tá na lei. Pistolete? Não, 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 muitas. Já estava bem. Está tudo aqui a criar gasos. Fatal erro outra vez, meu. Pessoal, fatal erro outra vez. What the fuck, meu. Não acredito nisto, Opec. Fatal erro. Por isso é que eu não faço gasos. Pois o meu PC também para entrar.
Подожди, может ящики надо будет, если это... Vamos entrar no scam, pessoal. Esperem um bocadinho. Vamos aqui um fatal error. Cinco de já da manhã. Mas tá palhudo, Michel, tá naia, mano. Então nós vamos chutar ninja e escadir de bicho para ali. Ele vai chegar na cidade. Mas dá, não. Não, que tá ali preacho, palhudo. Чуть внизу, наверное, на А1. Потому что это какая-то очень слабая база. Team Bex Gawip. Team Bex Gawip. Потом полчаса. Bota aí, ainda tinha esse ponto de fama, tu? Não, que eu preciso. Entramos aqui, temos o nosso scam. Ah, vamos para o server. Ele fala muito alto, né? A partir da 1h25 da manhã não houve mais mortes. Ainda não houve mais mortes no que ele pede. Lá no nosso servidor. Amacina, awelelele, awelele. Muito discordes, meu. Será que é isto que está a bugar o Discord? Tem muitos discordes, ó. Pode ser, não? Acho que não. Hã? A luta de tática, cabe da lema. Acho lá no passado, no dia passado. Vamos sair aqui desses cortes.
não precisa ser isto aqui. É isso. Discord disse cam, não sei de quem é, eu já parei. Caos, Z, também não sei qual é. Falta logo pick, Adri, me chave. Foda-se, puta que pariu. Puxa aí. Bro, lock pick. Tem aqui, tem aqui, lock pick. E chave? É chave, é o que vai faltar. Não está eles a pensar, foda-se, estão a foder. Na fábrica, Zé. Vais vai à fábrica, não está? Eu sei que tenho. Queres que vá lá? Pula, let's go to fábrica. Fábrica não? Fábrica não? Yes, yes. Yes, yes. Ah, base? Base, yes. Let's go. Yes. Então, há de um monte de cidades a dar aqui. Ah, estou, dá aqui, não dá o cidade. Não, porque dá outra, na de burro, está com a faia de. Queres para contigo, Adri? Não. E de onde? De onde cabe? Vou ficar aqui. Yeah. Oh, wait. Pick up metal chest. Ah, okay. Let's go. Yes. Go. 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 Aí, no povo.
like base, phony base. Eu vou me esconder aqui com um canto, tenho que ir à casa de lá. O Paulo levou um fatal e agora que a carrinha não sei se anda para a frente ou anda para trás. Tchau. O Habib tentou-se pôr à frente a carrinha a travá-la e ele levou uma traçada e está andando do lado. Vou à casa de banho, já vem. Eu acho que vamos ficar sem gasolina e ainda não chegamos à base, né? Gosto para tal erro. Yes. Bomba de uma. Paulo, isto é o que acontece, estás a ver? Quando um gajo tem um fatal erro e vai conduzir um carro, olha, já está. Eu não posso sair do carro enquanto ele não parar, senão... Pull, I find the chest. Ah, it's your chest, what the fuck? Buscada, amiga. Música linda, pessoal. Ну, он же рядом сидел. У меня фаталка выскочила. А не дай скилл снайпер, не надо. Hello. Aqui. Adri, where are normal server? No loud. Wait, bro. I don't listen to you. Wait. Where? What? Pula?
Where? Normal server. What? No, I don't understand. Repeat, please. What? Repeat, repeat. Server, bro. No, server. Ah, okay. No problem. I wait for you, pull. I cover car. Where Baz? On Miznaj Baza. Habib, I find the metal chest. Come. Yeah. Metal chest, claymore. Two metal chests I find. No, you come, come car, bro. Ah, он не видит тебя, наверное. Абиб, кам. С нашей базы по этой, что мы ехали, помнишь? И что? Я вижу. А, извини. Come with car, car, Habib. Come, car. Oh, yes. Oh, nice, Pula. Yes. Pula, come, come. Yes. Look. Look, pull. Are we a car? Car there. Look. Show us. You see? No. Show us that pull. Show. Уже едет. No space, bro. No space. Car, no space. Go, Beza, and come. Go, Baza, and come. Ah, okay. Acreditas que encontrei dois baús ou pegue? Ah, no, I base, world base. Tem aqui uma mina, isto é, será que isto é nosso? I base. Aham. Nice. Não, estes gajos não iam deixar aqui assim isto. Por que é que eles metiam aqui uma mina? Será que vou morrer na bomba? Vou passar por cima dela. Não. Será que tinha aqui alguma coisa enterrada? Quem é que eles iam pôr aqui uma... Oh puta, uma bomba. Come. Loot, bro. Loot. Claymore. Okay. You loot. Sony. Esses gajos andam sempre com um carro diferente. Nice, pull. Nice. Ramon, machine. Vai faltar aqui um. Ah, Ramon? This is loot, Ramon? Ramon, nice. Oh. Aí. Ramon. Eu tenho que loot, Ramon, bro. Ok. Скинь, что ли, его? Пойди.
This is base court, base? Yes, no, Sony base. Ah, Sony, tá. Sony base. Enemy base. Yes. Cuidado, ó coringa. Ponta a mão, coringa. Ponta a mão, tá aqui a mãe, né? Ponta a mão. Estão-me a foder aqui o scope, meu. Está ali a sniper um gajo que vi ali em cima de uma casa. Foda-se. Oh, Habib. No light, bro. No light? Sim. Oh, Habib, já veio de preto, vê lá tu. Black, Habib. Habib, black. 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 Nice, camouflage, Reddit. Nice. Camouflage. Agora eu tinha visto um gajo por aqui, se não me engano. Não sei o que eu vi. Deixa eu ver aqui com o segundo gajo. É que tá esta merda, caralho. Tá muito longe da base, realmente. Foda-se. Parece me ter visto aqui alguém, caralho. Não era, mano. GG.
Oh Peg, eu vou ir ao outro server, mano. Ok. Guys, I go to other server. Porque... quero fazer um lootzinho lá de Minas e quero fechar as portas. Conecto-me junto à base desses gajos, o que é que é isso?